Olá, olá, minha gente. Em tempo de aniversário da cidade, em tempo de título aí da Unesco, a capital da gastronomia, aí a referência, melhor, referência da gastronomia, eu me encontro aqui no Coco Bambu, aqui no Anchieta, no Shopping Anchieta, mas hoje vocês estão carimbando aqui, hoje um lounge que Belo Horizonte não conhecia. Exatamente. É. Prazer, boa noite, bem-vindo, tá? Bem-vindo, Paulo. É um prazer recebê-los aqui. Estamos inaugurando aqui o lounge em BH. É um conceito novo, né, para Belo Horizonte, para aquele público que quer ter uma música de qualidade, para ter a gastronomia do Coco Bambu. Estava faltando isso. A programação do Lounge Music vai variar desde um jazz com blues, que vai ser a noite da terça-feira, passando por um pop e um rock internacional, chegando no final de semana com um DJ live com a música internacional eletrônica. A gente tem vários lugares sentados, a gente tem 150 lugares sentados, então é uma casa grande, apesar que ela é muito confortável, intimista. A gente tem uma pequena pista de dança para aquela turma que ficar um pouco mais animada também. Então, assim, esse público-alvo, né? Aquela turma que quer também não só interagir, dançar, como tem a paquera também, né? Como todo lugar. Então aqui o Coco Bambu, não só o restaurante como o lounge, né? A gente tem toda a infraestrutura de estacionamento coberto, elevador, segurança. Isso é muito bom para todo mundo poder curtir uma noite e chegar em casa bem seguro. Ok. Saúde aí, nossa. Podemos? Claro. Né? Por favor. Opa! Além do espaço, novo espaço Lounge, a gente vai abrir também no BH Shopping, em comemoração e parceria com a Multiplan, né, 40 anos do Multiplan. A gente fechou uma parceria para abrir a segunda casa do Coco Bambu aqui em BH. Vai ser uma casa para 350 pessoas. É, mesma estrutura, mesma comida, atendimento do Coco Bambu. Vai ser no piso Mariano, é o piso nobre, quarto andar. E logo do lado também vai ter um belíssimo projeto da Multiplan, um jardim suspenso no estacionamento, para um espaço para pets, um espaço para crianças, um belíssimo espaço. E a gente está super animado e espero que o povo de BH também curte a nova casa, com a inauguração prevista para março. Prazer recebê-los. O Dr. Afrânio foi um fundador do grupo, ele é o nosso grande mentor. Toda a ideia do Coco Bambu surgiu dele em 1989, quando surgiu o grupo. Ele é a doutora Daniela Barreira, que é a nossa chefe executiva, que fez a criação de todo o nosso cardápio, que se tornou um grande sucesso a nível nacional. Somos fundadores do grupo, junto com o Dr. Eugênio e o Dr. Idésio. Nós temos em São Paulo, Fortaleza, Cuiabá, Manaus e agora estamos abrindo aqui em BH. Essa operação, ela junta o que há de melhor na gastronomia do Coco Bambu com um espaço voltado tanto para eventos como para uma pegada noturna, para clientes que querem aproveitar uma boa gastronomia também escutando uma boa música. A gente tem toda uma estrutura para fazer eventos, casamentos, 15 anos... formaturas, eventos sociais, corporativos. Então a gente tem toda uma estrutura de acústica, mídia e toda uma estrutura de cozinha para atender esse público. A gente acredita que nós já temos uma demanda muito grande de eventos na operação original do Coco Bambu e agora estamos expandindo a unidade aqui para atender melhor ainda os nossos clientes.